Olá, Brasil! Começando com muita alegria mais uma edição do programa Amigo Pecuarista. Hoje nós estamos aqui num dos jardins aqui da Champion, né? Um belo jardim, um gramado maravilhoso, arborizado. A gente dá muito valor a isso aqui na Champion. E hoje nós vamos falar sobre os nossos produtos. Falar sobre DeFly, DeFly S3, falar sobre vermiçal, mostrar depoimentos de clientes daqui, dali, de qualquer lugar do Brasil. Onde tem produto da Champion, tem gente alegre, tem gente ganhando mais dinheiro, melhorando a renda, né? Produzindo mais com mais qualidade. Isso é o que você sempre busca e é nisso que nós vamos contribuir com você. Então seja bem-vindo ao nosso programa, pode ligar a qualquer momento, você pode ligar, conversar com os nossos técnicos, com os nossos vendedores também, né? Nós temos telefone para você falar diretamente com um técnico, veterinário, engenheiro agrônomo, temos engenheiro florestal, zootecnista, uma equipe multidisciplinar à sua disposição. Conte conosco, conte com a Champion, somos uma empresa do bem, a melhor empresa de saúde animal do Brasil é a Champion. E nós estamos aqui à sua disposição. E vamos falar aqui, dar um passado geral aqui dos nossos produtos, porque daqui a pouquinho vou mostrar um cliente muito satisfeito que usa Nutrihumen, usa DeFly, usa o DeFly S3, usa também o vermiçal, usa vários produtos, daqui a pouquinho nós vamos ver. A união do DeFly e do DeFly e do vermiçal é uma união maravilhosa, porque você vai no coxo controlar a mosca, o carrapato e a verminose. Então, se o seu problema é carrapato, principalmente o carrapato, DeFly S3, o nosso azulzinho aqui. O vermiçal, ele é um concentrado de microminerais que melhora o sal branco. Só sal branco é bom, mas é pouco, amigo. O sal branco, o gado precisa do sal branco, lambe o sal branco todo dia, mas lamber só o sal branco não significa que está lambendo a suplementação mineral. Então o vermiçal, ele mineraliza o gado, ele melhora o sal branco, mineraliza, e tem também ação de antianêmico, ele é um poderoso antianêmico, controlando a anemia, reforça o sistema imunológico dos animais, vai aumentar a resistência, inclusive da verminose, e contribui no controle de vermes importantes, como são os vermes sugadores, hemoncos, bunóstomo ou esofagóstomo. Então, usando o vermiçal, é isso, melhora o sal branco, controla a anemia, controla a verminose. E isso é no coxo, sem fechar os animais, o vermiçal não tem carência, pode abater os animais, pode tomar o leite. E usado junto com o DeFly S3, aí você vai ter o controle do carrapato. Então se o seu problema é carrapato, DeFly S3. Se o seu problema é a mosca, aí já é o DeFly mosca, o nosso amarelinho. Fazendo o tratamento com o DeFly S3 e o vermiçal, como eu disse, você trata 5 problemas, né? Carrapato, mosca, verme, mineraliza e não tem que fazer manejo. Tudo isso, tratamento feito pelo próprio animal, espontaneamente, o próprio animal vai se tratar enquanto come, enquanto lambe o sal, está lambendo a suplementação e está controlando também o carrapato. Simples, fácil, rápido. Já com 30 dias você já viu uma diminuição drástica tanto da verminose quanto da anemia. O gado sem anemia come mais. O vermiçal estimula o apetite. É como você dá um fortificante para o animal todos os dias. Então o gado diariamente vai melhorando. 3 meses de uso, você já reduziu a verminose para perto de zero, já reduziu o carrapato em até 80%, já reduziu os banhos em até 50%, isso com 3 meses apenas de uso do vermiçal e do DeFly S3. E é melhor, né, amigo? Produto que não vai agredir o meio ambiente, produtos, os dois produtos, né, não vão agredir o meio ambiente, não intoxicam o funcionário, nem você, nem o animal, não são produtos abortivos, né, aqueles, nossa, vai gerar aborto, não há essa possibilidade. Produtos fáceis de usar, produtos que já estão no mercado há bastante tempo, o vermiçal, por exemplo, existe desde 1959, já são quase 60 anos de mercado. O DeFly S3 está no mercado desde 2006. 2006 o produto entrou no mercado, então já são vários anos também aí no mercado, né? Fazendo exatamente aquilo que tem que fazer, que é contribuir para a melhoria dos seus animais. Vamos ver um cliente satisfeito? Vamos lá. Vou lá na Fazenda Pedra Vermelha, em Estreito, no Maranhão, na casa do senhor José Maria Barros. 9 anos usando o vermiçal e o DeFly S3. 9 anos de satisfação. Vamos ver a história dele. Música.
Fazenda Pedra Vermelha, Estreito, Maranhão. Nasci aqui nessa própria fazenda. A sede ali logo 2 quilômetros a mais na frente, né? Aí eu já cresci, já vendo esse movimento. Meu pai sempre mexeu com essa área de agricultura, pecuária, meio devagar, mas mais era agricultura. Então fui criado na roça, né? Pegando no pesado mesmo. Morar na fazenda é bom, mas o bom também é a gente conseguir uma renda para se manter e ver as coisas evoluir, tirar as despesas e botar para andar, né? A gente não pode esperar as coisas acontecer, né? Tem que fazer as coisas acontecer, né? Todas as formas o cara arrisca. É purão, é vermectina, todo tipo. Acho que chega o ponto que o cara bota até óleo queimado. Principalmente aqui em animais, aqui mesmo nós fizemos, né? Bota nas orelhas e passa um pouquinho na nuca aí, pra ver se o carrapato faça, né? Mas a infestação é brava, né? Eu fazia a vermectina nas campanhas de vacina, né? Aí já aproveitava o manejo e fazia, mas aí eu não sei nem se a eficiência era perfeita, boa, né? Mas descobrindo o vermissal, bem mais prático, serve não só para isso, resolve muitos tipos de problema, né? Corrige o gado, a anemia e tudo, então não precisa vacinar mais, então vou usar o vermissal. Sem comparação, né? Se tratar no coxo, é bem mais prático e viável, né? Sobre os animais, quanto mais você aumenta o número de animais, mais a infestação vem. Então as coisas mudam. Não adianta, ah, meu pai criava daquele jeito, ele não usava. Mas às vezes ele não criava o gado que eu criava menos quantidade. Então é diferente. Então a gente tem que ir acompanhando as tecnologias. Então se tem tecnologia, você tem que buscar ela, né? 9 anos usando os produtos da Champ e não tem o que falar, né? Para mim tem sido muito bom, né? Eu estou muito contente e recomendo para quem quiser experimentar, que tiver dúvida, não tenha medo, pode comprar sem medo. Eu uso vários, eu uso o Nutribac, Nutrihome, o Select Cria, o Vermisal, o Absolvite. Mas cada um opta para o que você quiser. Qualquer um desses produtos que eu citei, se você quiser experimentar, pode comprar sem medo, que não tem como errar, não. Aqui, ali e em qualquer lugar do Brasil. Champion. Viu aí, seu José? Contente demais, né? Recomenda o produto. As pessoas vão lá na casa dele, falam, o gado dele está bonito mesmo, caiu aquele pelo comprido, né, ripiado, não tem mais. O vizinho pergunta, e aí, onde é que eu compro? Ele fala, é fácil demais. Vamos rever alguns trechos da fala do seu José. Primeiro, quando ele diz assim, ó, todas as formas de tratamento, o cara arrisca. Você viu aquela parte lá que ele falou, é purão, é ivermectina, todo tipo. Chega um ponto que usa até óleo queimado, ele usou óleo queimado. Vamos ver como é que era o problema dele. Todas as formas o cara arrisca. É purão, é vermectina, todo tipo. Acho que chega o ponto que o cara bota até óleo queimado. Principalmente aqui em animais, aqui mesmo nós fizemos, né? Bota nas orelhas e passa um pouquinho na nuca aí, pra ver se o carrapato faça, né? Mas a infestação é brava, né? Você viu aí? E não é assim? Você chega um momento que você passa a arriscar, né? E depois ele disse mais. Vamos rever também um outro trecho da fala aqui do seu José, que eu achei muito bacana, que disse que fazia ivermectina no gado, na época da campanha de vacinação. Aí aproveitava que ia fazer manejo, mas ele não via eficiência. Aplicava ivermectina no gado, mas não controlava nem carrapato, nem a verminose. O gado não melhorava absolutamente nada. Ele entendeu isso muito rapidamente, né? E aí, até que ele começou a usar o vermissal. Vamos ver esse trecho da fala dele. Eu fazia a vermectina nas campanhas de vacina, né? Aí já aproveitava o manejo e fazia, mas aí eu não sei nem se a eficiência era perfeita, boa, né? Mas descobrindo o vermissal, bem mais prático, serve não só para isso, resolve muitos tipos de problema, né? Corrige o gado, a anemia e tudo, então não precisa vacinar mais, então vou usar o vermissal. Sem comparação, né? Se tratar no coxo, é bem mais prático e viável, né? Tá contente, né, o seu José?
Mas eu vou além, Quando ele disse também, né, que tem 9 anos que está usando o nosso, os nossos produtos. Você viu lá uma série de produtos aqui da Champion. Vamos rever e que ele também está satisfeito e que recomenda os nossos produtos. Vamos rever esse trecho. 9 anos usando os produtos da Champion e não tenho o que falar, né? Para mim tem sido muito bom, né? Eu estou muito contente e recomendo para quem quiser experimentar, que tiver dúvida, não tenha medo, pode comprar sem medo. Eu uso vários, eu uso o Nutribac, Nutrihome, o Select Cria, o Vermisal, o Absolvite, mas cada um opta para o que você quiser. Qualquer um desses produtos que eu citei, se você quiser experimentar, pode comprar sem medo, que não tem como errar, não. É isso, meu amigo. É isso, satisfação garantida. Pecuarista que vai crescendo, eu achei bacana também, né? Que o pai dele, o que o pai dele usava, não significa que é bom para ele hoje. O gado que o pai dele criava não é o mesmo gado que ele cria hoje. Isso é bacana demais. Então faça como o seu José, liga aqui, é fácil, é só ligar aqui na Champion e comprar os nossos produtos. Hoje tem promoção para o Vermisal, para o D-Fly, para o D-Fly S3. Liga, compra da gente, Champion, quem usa, recomenda. Amigo, aí na sua fazenda tem coxo? Um coxo como esse? Ou é um coxo mais simples? Não importa. O necessário é que você tenha um coxo para utilizar a linha de produtos da Champion. O D-Fly, o D-Fly S3 e o Vermisal. Porque os nossos produtos não são injetáveis. Os nossos produtos não precisam de bomba. É simples, é só colocar no coxo. E eu vou ali no feno agora para falar de uma excelente promoção e condição que eu tenho para você. Você já ouviu falar do D-Fly S3, não é mesmo? Um produto que vai acabar de vez com o carrapato e a mosca do chifre. E para aumentar a produtividade leiteira, nós temos o Nutribac, o probiótico aqui da Champion com vitamina A, D e E. Ele ajuda o desmame mais cedo do bezerro, faz com que o animal produza mais leite. É isso mesmo. Então vamos para a promoção. Você vai ligar agora e vai comprar 32 tratamentos do D-Fly S3, duas barricas como essa e 32 tratamentos do Nutribac. E vai ganhar de presente aqui da Champion, olha aqui do lado, uma sela, uma linda sela. Você pode escolher ela no modelo preto ou marrom, você que escolhe no modelo americano ou australiano. É só ligar no 0800 723 1616. Esse é o combo leiteiro da Champion. É a solução para quem tem gado leiteiro, quem quer aumentar a produtividade. Você quer que seu animal produza mais? Compre os produtos da Champion. É isso mesmo. Um produto que não precisa fechar o gado, não deixa resíduo no leite, é isso mesmo. Você vai utilizar e vai poder vender o seu leite no mesmo dia. Então vamos para a promoção. Compra agora 32 tratamentos do D-Fly S3, mais duas barricas do Nutribac e ganhe de presente aqui da Champion para você, vai de graça. Uma sela, uma linda sela. É só ligar no 0800 723 1616. E as formas de pagamento são facilitadas, meu amigo pecuarista. Você pode comprar pelo boleto bancário, pode comprar à vista, que tem ainda um descontinho, e também pode comprar pelo cartão de crédito. Quem compra pelo cartão de crédito já tem o crédito pré-aprovado. É isso mesmo, meu amigo. Ligue agora, nós recebemos ligações de celular do Brasil todo. As pessoas compram e ficam satisfeitas, porque não dá trabalho, amigo pecuarista. É um jeito simples e que realmente funciona. O D-Fly S3 e o Nutribac são da Champion. E Champion, quem usa, recomenda. Você acaba de comprar o D-Fly S3. Parabéns! Agora é só usar direitinho e obter o controle do carrapato. Quer aprender como usar corretamente? Então vamos lá! Caso você queira misturar ao sal branco, é simples. Adicione 1 kg do produto ou 7 dosadores a 25 kg de sal branco. Lembrando que o consumo desse sal fica entre 25 e 30 gramas por dia.
Se você vai fornecer o D-Fly S3 no sal mineralizado de consumo de 100 gramas animal dia, misture 300 gramas ou 2 dosadores em um saco de 30 quilos. Na ração também é muito simples. Digamos que o consumo seja de 2 quilos de ração por animal dia. Para isso, numa batida de 1 tonelada, você vai adicionar 500 gramas de D-Fly S3. Caso queira aumentar a quantidade de ração, basta considerar que cada animal, independente da idade, precisa comer 1 grama de D-Fly S3 por dia. E mesmo assim, se ainda tiver alguma dúvida, ligue para os nossos técnicos no 0800 941-0101 e fale conosco. D-Fly S3. Fácil assim. Champion. Quem usa, recomenda. Estamos de volta com o nosso programa Amigo Pecuarista, hoje destacando todos os nossos produtos, D-Fly S3, Vermissal, D-Fly Mosca, eu vou deixar sempre eles aqui, que é para você ir entendendo o produto e ligar, para você ligar aqui. Pode ligar sem compromisso mesmo. Você vai ver o quanto é bacana fazer negócio com a Champion. Olha, nós somos bons de negócio, pode acreditar, isso é verdade. E aí, eu pergunto para você, qual que é o seu problema? Seu problema é carrapato? Se o seu problema é carrapato, D-Fly S3. Para você que trabalha com gado de sangue europeu, que tem mais propensão para ter carrapato, é o D-Fly S3. Se o seu problema é D-Fly, mosca, né? Aí é o D-Fly mosca. Se o seu problema é a mosca, a mosquinha, a mosca do chifre, então é o D-Fly mosca. O azul para o carrapato, o amarelo para a mosca dos chifres. E o D-Fly é um produto que está no mercado há 12 anos, desde 2003, quando lançamos o produto. É um grande sucesso. E sempre que eu falo do D-Fly, eu pergunto, o que você está fazendo para controlar a mosca do chifre? Qual tem sido a sua opção ou quais as opções que você tem lançado mão para controlar a mosca dos chifres? É puron, é injetável, é pulverização, é brinco, é óleo? Tem gente que apela e usa óleo, óleo queimado, ou óleo de cozinha misturado com não sei do que, né, para tentar controlar. Agora, eu não sou adivinho não, mas eu posso adivinhar aqui. Tudo que você vem fazendo não tem tido resultado positivo contra a mosca. Não é verdade? Você concorda comigo? Você gruda brinco, tem controle da mosca? Você joga puron, né, o produto do fio do lombo. Tem controlado a mosca? Também não. Então, que tal mudar o método? A opção que você, ou as opções que você vem usando, é que não tem se mostrado eficientes. Pulverizar, puron, injetável, não sei o que, não tem funcionado. Usa o D-Fly. E o D-Fly só tem vantagem. Primeiro, o preço. Se é isso que te chama a atenção, ele é muito barato. Ele custa 6 centavos por dia. Depois, não tem manejo. Você pode tratar o ano inteiro. É muito barato, vale a pena usar o ano inteiro. E é tão barato que o custo de um único manejo que você deixa de fazer, você paga o tratamento com o D-Fly para um ano inteiro. Um manejo, uma vez que você deixa de fechar os animais para aplicar algum produto para controlar a mosquinha, você paga o tratamento com o D-Fly. Simples assim. Então você usa o D-Fly o ano inteiro e tem, é bom e é interessante, a Champion recomenda que você utilize o D-Fly o ano inteiro, porque tem mosca o ano inteiro. Mesmo na seca, né, a gente está avizinhando da seca aí, na seca tem problema de mosca. A mosca diminui, mas se tem pouca mosca, só está acontecendo uma coisa, ela está se reproduzindo. Mesmo na seca, a mosca só vive para se reproduzir, ela está em cima do animal. Quando chegou o momento da fêmea fazer a sua postura, a sua oviposição, ela vai até o bolo fecal do animal, deposita os seus ovos ali e volta para o animal. Uma mosca coloca 400 ovos, então se você tem na chuva aí, na época da chuva, 1.000, 2.000 moscas, na época das águas cai para 10 moscas, por exemplo, são 10 moscas vezes 400 ovos. Ah, mas aqueles ovos não vão eclodir. Eclodem, se tornam larvas, as larvas crescem. Se o clima estiver propício, a mosca sai do bolo fecal. Senão, ela fica guardada lá. E é no período da seca que a mosca faz o estoque que vai voar durante a chuva. Começa a chover, logo alguns dias depois, vem aquele tanto de mosca, não é isso? Mosca produzida durante a seca.
Então é interessante tratar o ano inteiro. E com o DeFly, né, que não tem que fechar os animais e é tão baratinho, vale a pena demais você usar o DeFly. Com 30 dias, eu garanto para você, todo gado comendo DeFly todo dia, com 30 dias você já tem a mosca controlada. Com 45 a 60 dias, a mosca vai estar perto de zero. Sem fechar um único animal, sem jogar nenhuma gota de inseticida que pode até intoxicar funcionário, animal, produto abortivo. Hoje, bezerro não está um negócio para se perder, não. Quanto é que não vale um bezerro hoje? Não é? Por menos raça que tenha um bezerro, ele é valorizado. Não é? Está tudo valorizado. Então, amigo, usa o DeFly e você vai ficar satisfeitíssimo. Eu garanto para você. Aliás, vamos numa fazenda? Vamos na fazenda Paineiras, em Trindade, aqui, aqui no estado de Goiás, lá na casa do doutor Luciano Bonfim. Ele é médico e pecuarista que não tem muito tempo de deixar o consultório dele para ficar se dedicando. A coisa tem que ser profissional, ele é muito criterioso. Vamos ver a história dele e da esposa dele também, que se dedicam à criação de guzerá aqui no estado de Goiás, na fazenda Paineiras. Fazenda Paineiras, Trindade, Goiás. Nós pegamos essa fazenda há pouco mais de 10 anos. Era do pai da Geisa e ele estava cansado de mexer e passou essa fazenda para a gente. A princípio, como a gente não pôde nem eu largar a minha profissão, nem a Geisa, então a gente não tinha assim tanto tempo para dedicar essa a área rural. Então é mais o final de semana mesmo. A primeira coisa que nós fomos fazer foi a administração rural, porque para saber que hoje fazenda não é mais, né, um hobby, né, é uma empresa. É uma empresa. Então nós começamos, né? Primeira coisa, fazer o curso, depois fazer um levantamento da fazenda, tudo que era necessário, né? E começamos, aí resolvemos criar gado. Que gado criar? A gente começou com o Nelore aqui. Com o passar do tempo, a gente viu que Nelore a gente seria mais um criador. Então a gente foi investigando outras raças europeias e raças ebuínas. E a gente começou a estudar sobre o guzerá. A gente começou a passear e ver sobre o guzerá. Aproveitava as viagens de férias para fazer traçado exatamente onde tinha um criatório para a gente poder conhecer e aprender um pouquinho mais sobre o guzerá. Nos apaixonamos, né, pela raça. A gente está começando agora a diversificar um pouco. A gente tem feito aqui também na fazenda o guzolando, que é o guzerá com holandês. Os machos maravilhosos para o ganho de peso. As fêmeas, leiteiras maravilhosas e dóceis. A chanta a gente vê por propaganda. E vocês estão olhando o nosso gado, você vê que numa época de seca dessa, o nosso gado está com score corporal muito bom. Uma das coisas que está me fazendo fazer essa parceria com a Champion, a gente tem feito rotineiramente o APG, que seria o exame de fezes do gado. Então, são amostras. A gente pega, não é sempre os mesmos animais, a gente pega a amostragem de vários lotes, tá certo? E a gente está vendo que realmente está caindo. Está ficando totalmente dentro do aceitável. E já tem um certo tempo que a gente não faz nada de vermífugo aqui no gado. Então, uma das coisas que eu falo, vamos usar, mas eu quero, é São Tomé, né? Eu tenho que realmente palpar a coisa. É que nem na minha área, não adianta o representante chegar e falar que o remédio é bom, se eu não ver resultado nos meus pacientes.
Eu acho que facilita. Se o manejo está facilitando, bacana. Se eu tenho menos problema de machucar meus funcionários. O que hoje a gente busca é uma pecuária sustentável, ecologicamente correta, né? E isso, né, quanto menor resíduo a gente deixa, maior a nossa contribuição para o meio ambiente, né, que é a nossa bandeira hoje, né? Se a gente não cuidar, o que, que vão nossos filhos, nossos netos vão comer, né? Então, acho que é mais um motivo para se usar. Eu não estou podendo reclamar, tá? Aqui está nascendo bezerro toda semana, graças a Deus a gente vem ver bezerro nascido. Então, isso é importante, isso é lucro. É sustentabilidade, a gente tem que... Não adianta a gente querer só boniteza. Eu tenho minha profissão, ela tem a dela. Isso dá para a gente sobreviver bem. Mas também não é correto a gente só tirar de lá e colocar aqui. Isso aqui tem que se sustentar. Isso tem que... E se der para ganhar um dinheirinho, melhor, né? A gente agradece. Aqui, ali... E em qualquer lugar do Brasil, Champion. Tá aí o doutor Luciano, né? Contentíssimo com os nossos produtos. E ele, quando ele resolveu assumir a propriedade lá, né? Ele e a esposa, né, fizeram um curso para administração rural e correram atrás de uma raça que eles se encantassem e se encantaram, se apaixonaram pelo Guzerá, né? E aí foram em busca do que tem de melhor para criar. E não só a genética, a nutrição e a sanidade também. E aí que veio a parceria com a Champion. Ele também ficou encantado com os nossos produtos. Você viu lá a questão do OPG, que ele realiza a OPG para ver como é que está. E ele é muito criterioso. Então, se o produto não for bom, não entra na fazenda dele. E ele... está usando o D-Fly para controlar a mosca, não tem mosca na fazenda Paineiras e não tem verminose. É outra coisa bacana, ele usa o vermiçal também. D-Fly e o vermiçal ele vem usando. Aliás, vamos ver de novo, vamos ver novamente um trechinho da fala lá do doutor Luciano, que ele falou assim, uma das coisas que tem me feito aí, me convencer dessa parceria com a Champion, é exatamente isso, né? Fazer OPG, medir resultado, e saber que os produtos da Champion têm ajudado. Vamos rever esse trechinho da fala dele. Uma das coisas que está me fazendo fazer essa parceria com a Champion, a gente tem feito rotineiramente o OPG, que seria o exame de fezes, ligado? Então, são amostras. A gente pega, não é sempre os mesmos animais, a gente pega a amostragem de vários lotes, tá certo? E a gente está vendo que realmente está caindo. Está ficando totalmente dentro do aceitável. E já tem um certo tempo que a gente não faz nada de vermífugo aqui no lugar. Então uma das coisas que eu... Ó, vamos usar, mas eu quero... É São Tomé, né? Eu tenho que realmente palpar a coisa. É que nem na minha área. Não adianta o representante chegar e falar que o remédio é bom se eu não ver resultado nos meus pacientes. É isso, meu amigo, é isso que nós vamos fazer para você. Levar resultado a custo baixo, isso é interessante também. É claro, você não quer gastar rios de dinheiro e ter um resultado mais ou menos. Você quer gastar pouco e produzir mais. É isso que todo mundo busca e é nisso que nós vamos ajudar você. Então, pega seu telefone, conversa conosco, faça contas. É bom fazer conta, né? Mas vamos controlar essa mosca aí. O que está te impedindo de ligar? Ah, questão de prazo, a data não é boa para eu comprar. Preocupa com isso agora não. Liga, conversa com a gente e vamos resolver o seu problema. A forma de pagamento, a gente dá uma negociada aqui, a gente te dá um prazinho, não preocupa não. Quer pagar no boleto? Pode pagar no boleto também, não tem problema não. Paga no carnê. Quer pagar com preço à vista e um prazinho? Ah, 30 dias com preço à vista? Não tem problema, mas liga aqui e conversa com a gente. Compra o D-Fly Mosca, compra o Vermissal, compra os produtos da Champion. Somos a melhor empresa de saúde animal do Brasil, sem dúvida nenhuma. E Champion, você sabe, quem usa, recomenda. A
Amigo pecuarista, estamos aqui na parte externa da Champion. Você que está aí na sua casa, no conforto do seu lar, ou talvez no trabalho, nos assistindo e se perguntando, será que tem algum produto que acaba de vez com a mosca dos chifres? Eu tenho o produto certo, é o D-Fly, esse produto aqui que você já deve ter visto pela televisão. O depoimento dos amigos pecuaristas, dos fazendeiros do país todo, de norte a sul, tem pessoas comprando e declarando, afirmando, funciona. Eu assisti, às vezes ficava com dúvida, mas agora eu tenho certeza. É muito simples acabar com a mosca dos chifres, ela que impede a produção de carne, impede a produção de leite, porque você quer que a sua vaca leiteira aí produza mais leite, não é mesmo? Eu tenho certeza. Você quer também que seu animal chegue num tempo menor para o abate, não é mesmo? Eu tenho certeza também. Então, compra o D-Fly que vai te ajudar a acabar com a mosca dos chifres e você vai ver o tanto que o desempenho do seu animal vai melhorar. E eu estou com uma excelente promoção agora. Você vai comprar 100 tratamentos do D-Fly e vai ganhar de presente na sua compra mais 100 tratamentos do Vermisal, esse poderoso vermífugo antianêmico que mineraliza também o seu sal branco aí, vai mineralizar os seus animais. Seus animais vão acabar com verme. Já pensou que legal agora? Você vai, além de eliminar a mosca dos chifres, vai tratar os seus animais contra o verme de graça. Vão 100 tratamentos, os dois produtos para você agora, para tratar os animais o ano inteiro. Nada de dar banho, nada de prender o animal durante um ano. É uma compra excelente. Você merece, amigo pecuarista. Nossa, às vezes você trabalha tanto e ainda fica comprando produtos que te dão mais trabalho. Então vamos para a promoção. Compre agora 100 tratamentos do D-Fly. Você vai tratar 100 animais o ano todo e vai ganhar de presente aqui da Champion o Vermisal. É isso mesmo. Um produto que está há mais de 56 anos no mercado, um produto consagrado, produto de confiança que você vai ter aí na sua fazenda. Então pegue seu telefone, não perca mais tempo. Converse com os nossos vendedores, você pode comprar pelo cartão de crédito, pode parcelar, que jeito que fica bom para você, como você quer comprar. Converse conosco, porque ainda temos o boleto bancário e à vista. Quem compra à vista faz a melhor compra. Então, amigo, não perca mais tempo, não tenha mais dúvidas, tenha certeza aí na sua fazenda que não vai ter mais mosca. Você vai poder andar, vai procurar e não vai encontrar. Por quê? Por causa do D-Fly. Ligue para nós, estamos esperando por você. Parabéns! Você acaba de comprar o D-Fly Mosca. Agora você deve estar perguntando como usar corretamente para obter o controle da mosquinha. Então vamos lá. Para misturar ao sal branco, por exemplo, que tem um consumo diário de 25 a 30 gramas, você vai adicionar 2 dosadores em um saco de 25 quilos. Se o seu gado lambe sal mineralizado e o consumo é de 100 gramas dia, basta um dosador para cada saco de 30 quilos. O D-Fly também pode ser misturado na ração. Por exemplo, se o consumo é de 2 kg por animal dia, você adiciona um dosador de 30 gramas para cada tonelada de ração. Fácil demais! É bom lembrar que o consumo diário é de 60 mg por animal, independente da idade. E mesmo assim, se ainda tiver alguma dúvida, ligue para os nossos técnicos no 0800-941-0101 e fale conosco. D-Fly Mosca. Fácil assim. Champion. Quem usa, recomenda. Estamos de volta com o nosso programa Amigo Pecuarista, para falar mais dos nossos produtos, para mostrar mais depoimentos de amigos aí de todo o Brasil, né? Cada vez mais a gente tem andado pelo Brasil inteiro. E o que eu acho bacana, e o que eu tenho observado aqui, talvez você também tenha observado nas nossas matérias, há coisa de 5, 6 anos, a gente mostrava aqui cliente que usava um produto, ou usava o D-Fly, ou usava o Vermisal, ou o D-Fly S3, era um ou outro produto. Agora não, cada vez mais as pessoas estão usando mais produtos. Por exemplo, usando o D-Fly com Vermisal, usando o D-Fly S3 com o Vermisal, usando o Rumivac da Champion, usando a nossa linha de equinos, usando sal pronto para uso, enfim.
todo mundo usando os nossos probióticos, temos o Nutribac, Nutrirumen, temos o Curumbi, Curumbi que é um sucesso muito grande de venda. Curumbi é um produto da Champion que cura o umbigo de bezerro com uma aplicação só. 4 horas, umbigo curado, ó, sem ter que repetir o tratamento. Não é bacana isso? Então são produtos assim que fazem a diferença. Por exemplo, Difly S3 e Vermisal. Mas muitas, muitas fazendas, inclusive o nosso repórter cinematográfico, o Marcos Santos, ele disse assim, Roger, todo lugar que eu vou, todo mundo usando mais de um produto. Difly S3 e o Vermisal tem sido assim, o que tem mais visto aí nas fazendas é exatamente o casamento, né? O casamento do Difly S3 com o Vermisal. Casamento perfeito, eu diria, porque com o Vermisal e o Difly S3 você vai controlar o carrapato, vai controlar a mosca, caso tenha problema de mosca, controla a verminose, controla a anemia, mineraliza os animais. E isso sem fazer manejo. Facilita demais a vida do pecuarista, né? O vermissal, eu sempre falo, o vermissal é um concentrado de microminerais que você mistura no sal branco. O gado vai comer com o sal branco, porque só sal branco é pouco. Amigo, sal branco é bom, mas é pouco. Só sal branco não mineraliza. Então, melhora o sal branco com o vermissal e mistura também o Difly S3. Aí, você, no coxo, você vai permitir que os animais se tratem contra o carrapato, contra a verminose, contra a anemia, mais a mineralização. Te sobra tempo demais, né, para fazer tantas outras coisas. Aliás, fazenda parece que rima com fazendo, não é? Está sempre fazendo alguma coisa, você nunca para, está sempre correndo, sempre resolvendo problemas, sempre apagando incêndio. É interessante quando você tem produtos como o Difly S3 e o Vermisal, que elimina até mão de obra extra. Imagina, ao invés de você ter funcionário ou contratar gente para ficar pulverizando, o próprio gado vai fazer nada, você economizou. Aí uns caraminguá interessante, não é verdade? Então, se você tem gado que tem problema de carrapato, principalmente o gado europeu, né? E precisa de controlar o carrapato realmente é um prejuízo muito grande, perda da fertilidade. O carrapato tira 40 quilos de carne por ano, 1 litro de leite por dia. E a verminose? A verminose, ela é 2 vezes mais cara do que o carrapato. E você sabe que o carrapato é caro, você tem consciência disso, e realmente é caro mesmo. A verminose é 2 vezes mais cara. E você pode controlar. Além de melhorar o sal branco, além de controlar a anemia. A anemia é o sintoma de problema, é o sintoma da verminose, é a anemia. E você vai controlar. Aliás, vamos ver um cliente. Como eu falei, mais um cliente da Champion, satisfeitíssimo. Começa usando um produto, logo começa a usar mais um e daí a pouco outro e tal. Vamos lá, na chácara Água Limpa, em Piquizeiro, no Tocantins. Um abraço para todos de Piquizeiro, especialmente para o seu Juscelino Alves Moraes. Ele usa o Vermisal e usa o Difly S3 lá na casa dele. Vamos ver como é que é a história lá do seu Juscelino, o que é que ele conta sobre os nossos produtos. Chácara Água Limpa, Piquizeiro, Tocantins. Nós viemos para cá, nós morávamos para lá de Colinas. Nós viemos para cá, nós só trouxemos uns 6 bezerrinhos velho, de lá, que nós compramos a terra um pouco de dinheiro. Aí só sobrou uns 6 bezerrinhos para nós. Aí nós já vem pelejando, deixando esse trem aumentando. E tenho 2 filhos, 2 netas, moro tudo lá no Goiás. Nós moramos aqui só eu, mas minha patroa mesmo. O gado de leite, ele só tem costume de vir no curral cedo e de tarde para apartar, né? Aplicava remédio, injetava e batia o remédio com a bomba, botava 20 litros d'água nas costas todo dia e fica batendo remédio na vaca. No outro dia você vai tirar o leite, é tudo bagunçado, a vaca não dá mais o leite, é 3 dias para poder voltar ao normal. Eu assistindo televisão e vai fuçando um canal, fuço, caça um, aí eu
cheguei num canal lá que estava passando propaganda do sal. Eu falei, ó, esse trem vai, mandei o Geradinho, esse trem vai dar certo. Esse trem vai encaminhar. E aí eu parei ali assim um pouquinho. Rapaz, o trem tá passando uma propaganda boa. Aí eu saí, fui para o serviço, para o quarto, aí a mulher pega o telefone e ligou lá. Quando eu cheguei de tarde, ela, ó, comprei um sal. De mulher, você tá doida? Não, eu comprei um sal. E esse sal daqui 3 dias tá lá na colina, e nós vamos usar dele para ver se é bom. E aí eu falei, mulher, esse trem é caro. Não, não é caro não. Colocar o vermissal e o D-Fly no coxo é muito mais fácil que você tá correndo atrás das vacas para trazer para a porta para pulverizar. Com esse tempo molhado, o gado não gosta de vir no curral. E aí você põe o sal aí, eles vêm tranquilo comer. Não precisa estar batendo remédio nas criações. Elas vêm comer à vontade e comem bastante. Agora eu resolvi usar o D-Fly S3 para acabar com o resto da mosca. A mosca, o carrapato, vai tudo embora. Esse aqui, o vermissal, tem um rapaz ali, ele pegava o leite aqui. Ele falou assim, esse faz tempo que o senhor usa o trem fácil, faz tempo que eu uso. Aonde eu compro esse negócio? Falei, aí isso é fácil, só você ligar lá na Champion, passa na televisão todo dia, só você ligar lá. Eu estou satisfeito com o vermissal e o D-Fly S3, ele é um produto muito bom, o gado está bonito, ó, o gado está com pelo bonito, caiu aquele pelo velho cabeludo, rupiado, hoje o gado é muito mais bonito. Aqui com o D-Fly pode, ó. Aqui, ali e em qualquer lugar do Brasil, Champion. Tá aí a história dele. Você viu no final lá? Ei, com o D-Fly S3 e tomando um leitinho bacana, né? Será que tinha um São João lá naquele leite? Lá nem perguntei, rapaz. É bom, né? De manhã você vai no curral, dá umas goladas boas de São João para não ter gripe, né? Para prevenir a gripe é ótimo. Então, e o seu Juscelino no trecho? Aliás, um trechinho da fala dele que eu achei muito interessante, que eu quero mostrar de novo para você. Quando ele falou, né? Ficar batendo remédio com aquela bomba ou injetável. 2, 3 dias para a vaca voltar a produzir de novo. A vaca cai a produção. Vamos rever esse trechinho da fala dele. Aplicar remédio, injetável e bater o remédio com a bomba. Botar 20 litros d'água nas costas todo dia e ficar batendo remédio na vaca. No outro dia você vai tirar o leite e é tudo bagunçado. As vacas não dá mais o leite. É 3 dias para poder voltar ao normal. É isso, meu amigo. É ruim. Bomba pesada. E o mais revoltante é o seguinte, você usa aquela bomba e não controla. Não controla o carrapato. Não é? É ruim, rapaz. E aí, ele disse que assistindo o nosso programa, ou assistindo televisão, zapeando, né, mudando de canal para canal, procura dali e tá, aí viu o nosso programa e aí resolveu. Interessou, isso vai ser bom demais e tal. E aí a mulher dele ligou, né, rapaz? Vamos ver como é que foi essa história aí. Eu assistindo televisão e vai fuçando um canal, fuço, caça um, caça outro, caça um. Aí eu cheguei num canal lá que tava passando propaganda do sal. Eu falei, ó, esse trem vai, mandei o Geradinho, esse trem vai dar certo. Esse trem vai encaminhar. E aí eu parei ali assim um pouquinho. Rapaz, o trem tá passando uma propaganda boa. Aí eu saí, fui pro serviço, pro quarto, aí a mulher pega o telefone e ligou lá. Quando eu cheguei de tarde, ela, ó, comprei um sal. De mulher, você tá doida? Não, eu comprei um sal. E esse sal daqui 3 dias tá lá na colina, e nós vamos usar dele pra ver se é bom. E aí eu falei, mulher, esse trem é caro. Não, não é caro não. É, aí a mulher dele ainda falou, ó, isso é caro, mulher. Não, rapaz, não é caro não. Vai dar certo. E não é que deu tudo certinho, ele tá lá dos mais contentes. Aí ele fala, né, colocar o vermissal de fly S3 no coxo é muito mais fácil, né, que você tá correndo atrás de vaca. E é mesmo. Vamos rever esse trecho da fala lá do seu Juscelino. Colocar o vermissal e o de fly no coxo é muito mais fácil que você
está correndo atrás das vacas para trazer para a porta para pulverizar. Com esse tempo molhado, o gado não gosta de vir no curral. E você põe o sal aí, eles vêm tranquilo comer. Não precisa estar batendo remédio nas criações, elas vêm comer à vontade, aí come bastante. É mais fácil, meu amigo, é melhor, é mais fácil. Seu Juscelino está contente demais, né? E vamos além, eu separei outro trecho, outro trechinho da fala dele. Ele falou assim, ó, esse aqui, o vermiçal, quando ele fala que o vizinho perguntou, como é que eu faço para comprar? Ele, é fácil demais, rapaz. Liga lá na Champion e compra o produto. E aí, é só ligar, é muito fácil. E aí ele falou que está muito satisfeito com o nosso produto também. Vamos rever esse trechinho da fala dele. Esse aqui, o vermiçal, tem um rapaz ali, ele pegava o leite aqui. Ele falou assim, esse faz tempo que o senhor usa o trem fácil, faz tempo que eu uso. Aonde eu compro esse negócio? Falei, aí isso é fácil, só você ligar lá na Champion, passa na televisão todo dia, só você ligar lá. Eu estou satisfeito com o vermiçal e o D-Fly S3, ele é um produto muito bom, o gado está bonito, o gado está com pelo bonito. É, meu amigo, se o seu Juscelino não te convenceu, aí eu não sei mais o que eu posso dizer para você ligar. Eu posso dizer sim, compra. Compra o vermiçal, compra o D-Fly S3. Uma coisa eu posso garantir para você, se não der certo, é mais um produto ou mais dois produtos que você comprou. Mas eu garanto para você, não é mais um ou mais dois produtos, não. São os produtos que vão te ajudar a diminuir seu custo, aumentar a produtividade, melhorar o seu ganho, melhorar a sua renda. De verdade, pode ligar. E tem promoção. Promoção a rodo aqui hoje. Hoje é dia de não perder negócio. Vamos ver mais oferta aqui da Champion, a melhor empresa de saúde animal do Brasil. E Champion, quem usa, recomenda. Volta aqui nosso amigo pecuarista, estamos aqui, olha, na parte externa da Champion Saúde Animal, dá uma olhada o tamanho disso aqui tudo, isso aqui é uma fábrica com mais de 50 anos no mercado e hoje a gente está trazendo para você uma oferta especial, põe na tela, olha só, na compra de 100 tratamentos do D-Fly S3, vai levar inteiramente grátis de brinde 100 tratamentos do vermiçal. Mais o frete que é grátis para todo o Brasil. Além disso, 10% de desconto no pagamento à vista. Ou então, vamos parcelar, liga aqui no nosso 0800 e vamos conversar para ver uma forma que seja boa para todo mundo, não é verdade? Estamos aqui é para isso mesmo. Olha só o tamanho que é isso aqui. A gente tem até a nossa unidade móvel, onde a gente gera nossos programas, viaja por esse Brasilzão todo, com laboratório, com atendimento. Olha, a Champion é uma empresa muito séria. E não poderia deixar de ser com os produtos, não é, que a gente anuncia para o senhor. O maior problema que afeta o seu gado de leite é mesmo o carrapato, né? A gente vê nessas imagens como eles judiam da vaquinha e olha, ela chega a produzir até 1 litro de leite a menos por dia. Isso é sentido imediatamente na sua venda, não é? O senhor viu que cada vaquinha está dando 1 litro a menos. E é quase R$1 a menos por dia que o senhor está deixando de pôr no bolso. Isso é sério, isso causa muito prejuízo. Mas não tem necessidade de manejo, não tem mais necessidade de fazer puron. O senhor está vendo aqui a imagem, olha como é complicado, como judia do bicho e também dos seus funcionários, do seu tempo. Acabou esse problema. Com o D-Fly S3, pode misturar com alimento, com a ração, até com sal. E quando o gado for lá, a vaquinha for lá comer, ela vai estar sendo tratada automaticamente e vai estar livre também da mosca dos chifres. A gente está falando aqui do carrapato, mas o D-Fly S3 funciona contra essas duas pragas que são muito sérias. Tá? Põe na tela então aqui, vamos ver mais uma vez a nossa promoção de hoje. Liga para cá agora e pede já, fala, olha, vi na televisão e quero, estou levando 100 tratamentos do D-Fly S3, e vou ganhar, manda para mim, o meu brinde, que são 100 tratamentos do vermiçal, que vai combater ali os vermes que atacam o seu gado, vai combater a anemia e mineralizar. É um composto mineralizante que vai dar mais saúde, mais peso, mais produtividade também no leite. Olha, é uma oferta muito boa
e nós estamos esperando aí para fazer um bom negócio. Liga aqui para a gente, tá bom? No nosso 0800, que a gente está pronto para atender. Champion, quem usa, recomenda. Amigo pecuarista, a Champion tem um recado muito importante. Você já conhece a nossa loja virtual, certo? Acesse agora o nosso site e conheça melhor nossos produtos falando com um consultor pelo chat. Se preferir, compre sem falar com ninguém, apenas clicando no ícone. Pague com cartão de crédito ou boleto bancário em um ambiente seguro. Acesse também pelo seu smartphone ou tablet. E na loja virtual da Champion, você encontra preços e condições exclusivos. Conheça também nossos kits personalizados com frete grátis para todo o Brasil. Não perca tempo. Acesse www.champion.ind.br e adquira as soluções que seu rebanho merece. Champion Saúde Animal. Quem usa, recomenda. Estamos de volta com o nosso programa Amigo Pecuarista, agradecendo aí a sua companhia. Muito obrigado, viu? A sua audiência muito nos alegra, muito nos honra. É sinal que nós estamos no caminho certo, né? Estamos prendendo um pouquinho só a sua audiência aqui, a sua atenção. É isso que eu estou aqui para isso mesmo, para chamar a sua atenção, para conversar com você, para falar dos produtos da Champion. A Champion é a melhor empresa de saúde animal do Brasil. 3 vezes nós recebemos o prêmio de melhor empresa de saúde animal do Brasil. Porque a gente tem se esforçado cada vez mais para prestar um serviço bonito para a pecuária brasileira. É isso que nós estamos aqui. Eu quero falar um pouco agora sobre os nossos produtos, né? E falar especificamente de um produto está ficando cada vez mais difícil aqui, porque tem tanta gente usando tantos produtos da Champion, então nós temos realmente que diversificar, falar de mais produtos, colocar mais produtos aqui na televisão, que é para que você nos acompanhe, para que você veja aí os nossos produtos. Falar um pouquinho de D-Fly, um pouquinho de vermicel, D-Fly S3, não se esqueça. E é sempre bom falar também, porque tem gente que tem dúvida, né? Tem gente que fala, peraí, tem o amarelo e tem o azul, o que é um e o que é o outro? É o seguinte, se o seu problema maior é o carrapato, aí é o D-Fly S3, o azulzinho. Carrapato é o azul, D-Fly S3. Se é a mosca dos chifres, aí é o amarelo. Esse aqui é o D-Fly mosca e esse é o D-Fly S3. S3 que também controla o carrapato e o D-Fly mosca para controlar a mosca. E esse do meio aí, qual que é esse? Esse é o vermicel. Vermicel é o primeiro produto da Champion, um concentrado de microminerais para você melhorar o sal branco. Só sal branco é pouco. Eu não vou me cansar jamais de falar isso aqui. Amigo, você que só dá sal branco para o gado, é muito bom. Sal branco é muito bom, sem dúvida, mas sal branco é pouco. Então, melhore o sal branco. E melhore o sal branco com vermicel. Vermicel é um concentrado de microminerais para ser misturado só no sal branco. E mais nada, só sal branco mais vermicel. Fácil demais de usar, é um dosador para cada 25 kg de sal branco. Vai um dosador dentro da barrica para você misturar em um saco de sal branco. E uma barrica dessas de 10 kg trata 100 animais durante o ano inteiro. São 36 sacos de sal branco que você mistura em uma barrica dessas, ou 900 kg de sal branco. Você pode misturar de uma vez ou pode misturar devagarzinho, não tem problema nenhum. Tem um dosador que facilita muito. E o D-Fly? Essa barrica trata 272 animais durante um ano. Controle da mosca. A mosquinha, amigo, que importuna tanto. A mosca que irrita tanto, irrita o animal. E você fica muito irritado por não conseguir de maneira alguma controlar a mosca. O D-Fly vai controlar para você. Com 30 dias, a mosca vai estar perto de zero. 45, 60 dias, né? Mosca perto de zero. Com 30 dias, controle da mosca. 45, 60 dias, mosca perto de zero, sem fechar os animais, sem jogar inseticida, sem brinco na orelha. Dia desse eu fui numa fazenda, exatamente para levar o D-Fly, quando ia começar o tratamento lá, tinha animal com bicheira na orelha. Eu falei, que é isso? É brinco, rapaz. Rasgou a orelha, olha lá, a bicheira montou e tal. Para de usar o brinco, não precisa. E cá para nós, brinco já não tem mais aquela eficiência. Controla muito bem aqui na cabeça, na cara do animal, no pescoço, no máximo até do cupim para trás, né? Ou para frente, né? Para trás ele está cheio de mosca, então não resolve mais. Fica só a trabalheira. Usa o D-Fly. O D-Fly é um larvicida, ele mata as larvas da mosca. 95% das moscas são larvas.
95% das moscas são larvas. Você luta bravamente contra 5% do seu problema e deixa os 95% lá nos bolos fecais. Então o D-fly é comido, ele é um pó, o animal vai comer e excreta no bolo fecal, matando as larvas ali com 30 dias, eu falei, mosca controlada, 45, 60 dias a mosca perto de zero. Junto com o vermiçal, aí você tem o casamento perfeito. Você que trabalha com gado extensivamente, você que tem gado de cria ou de engorda, né, gado na invernada, tudo que você não quer é ficar andando com esses animais para lá e para cá. O vermiçal e o D-fly. O vermiçal melhora o sal branco e ele é um poderoso antiarêmico. O vermiçal é um poderoso antiarêmico com uma ação eficientíssima contra a verminose, os principais vermes. E não tem que fechar os animais para aplicar vermífugo e nem comprar vermífugo. Não tem carência, é autotratamento, não tem resistência e isso tudo é feito lá no coxo. E tem cliente satisfeito, claro, aqui, ali, em qualquer lugar do Brasil. Vou lá na casa do seu Salomão Barros de Souza, ele usa o vermiçal e usa o D-fly mosca na fazenda Claudina, em Tocantinópolis, lá no extremo norte do Tocantins, né? Em Tocantinópolis. Vamos lá, vamos ver a história dele, vamos ver o que ele fala sobre os nossos produtos. Fazenda Claudina, Tocantinópolis, Tocantins. Tinha uma indústria de calcinação de gipsita, de gesso, né? No município de Filadélfia, Tocantins também. Em 2001 meu pai faleceu, aí a gente ficou aqui com 5 mil hectares de terra. Aí eu mudei para cá, 2001 até hoje, estou aqui. Trabalhando, comecei a mexer com gado de leite primeiro, depois com vaca. Né? Aí por último agora estou recriando, que é o que eu achei mais rentável. A agropecuária hoje tem que ser na tecnologia. Se não for, não vai para frente não. Agora eu usei muito o óleo. Só que o resultado era, não existia, 30 dias, 45 dias já estava a mosca de novo, não tinha condição, entendeu? E a mosca atrapalha muito o gado, eles ficam se batendo, não se alimenta, entendeu? E com vermiçal e com D-fly acabou, ficou um negócio, tranquilidade grande demais. Tendo esse produto de fly e vermiçal, não compensa você mexer com, aplicar vermífico, injetado, puron, entendeu? Machuca o gado, entendeu? Você tem uma facilidade muito grande com vermiçal e com de fly. A gente sentiu depois que começou a usar o de fly e o vermiçal que o gado melhorou em tudo. Não tem aquele estresse de ir para o curral, vacinar, aplicar injeção no gado, aquelas coisas tudo, acabou. Isso aí acabou. Não. Tem um ano que a gente não aplica só a fitosa, só na campanha, entendeu? De obrigações mesmo. Fora isso aí, vermífico, nunca mais. O ganho de peso melhorou muito. Muito mesmo. Uma média de 15% a 18% a mais. Consequentemente, você vai ter lucro. E o importante é o lucro. Ter um lucro e tranquilidade. Aqui, ali e em qualquer lugar do Brasil. Champion. Tá aí o seu Salomão, né? Tá contente, né? Eu gostei demais de uma parte que ele falou. Eu separei um bloquinho da fala dele. Quando ele falou assim, ó, agropecuária hoje é o seguinte... Tem que ter tecnologia. Se não for, não vai para frente. E ele ainda assume, eu andei usando aqui óleo, rapaz. Tem gente que usa óleo, eu usei óleo aqui, mas não deu certo. 45 dias, a mosca estava tudo de volta. Era um problemão terrível, né? E a mosca atrapalha muito o gado, foi o que ele falou. Eu separei essa parte da fala dele. Vamos rever esse trechinho aí da fala dele, do problema que ele tinha com a mosca do chifre. A agropecuária hoje tem que ser na tecnologia. Se não for, não vai para frente, não.
Agora, eu usei muito o óleo, só que o resultado era... Não existia, 30 dias, 45 dias já estava a mosca de novo, não tinha condição, entendeu? E a mosca atrapalha muito o gado, ele fica se batendo, não se alimenta, entendeu? E com vermissal e com D-Fly acabou, ficou um negócio, tranquilidade grande demais. Que legal, né? Que bacana a história aí do seu Salomão. Eu gostei mais, tem um outro trecho da fala dele que ele disse assim, ó, tendo esses produtos, o vermissal e o D-Fly, aí não compensa mais você comprar vermífugo ou fechar os animais para aplicar algum produto injetável. Não tem, não. Ele machuca o gado toda vez que você fecha, o resultado não é satisfatório. Então, com vermissal e D-Fly, aí meu problema foi resolvido. Bacana, né? Vamos rever esse trechinho da fala do seu Salomão. Tendo esse produto, D-Fly e o vermissal, não compensa você mexer com... aplicar vermífugo injetado, puron, entendeu? Machuca o gado, entendeu? Você tem uma facilidade muito grande com vermissal e com D-Fly. Viu aí, amigo? Com D-Fly, com vermissal, o problema dele foi resolvido, o gado tá bonito e tá bonito, você pode ver aí nas imagens, né? Que gado maravilhoso. Então faça como ele e faça como milhares de pecuaristas em todo o Brasil. Liga! Compra da Champion, conversa conosco, nos dê a oportunidade de servir a sua fazenda. Você vai ficar muito satisfeito. Vamos ver a oferta? Tem promoção, né? Vamos ver mais promoção aqui no programa Amigo Pecuarista da Champion. Quem usa, recomenda. Amigo pecuarista, vamos fazer um bom negócio hoje? Vamos, né? Hoje é dia de fechar bom negócio e ganhar presente. Vamos ver qual é a oferta do dia? A oferta do dia é muito boa. Na compra de duas barricas do vermissal, que vai tratar 200 animais, vai levar de graça uma linda cela de couro feita artesanalmente de presente. Sem contar que nós entregamos gratuitamente em todo o Brasil e ainda fazemos 10% de desconto no pagamento à vista. Se quiser, liga pra gente. Olha, o senhor é bom de negócio, é bom de cuidar da sua fazenda, é bom de cuidar dos seus animais e de gerar dinheiro. Mas, às vezes, o trabalho é uma coisa que está sendo meio em vão, né? Porque, sabe, tem muito vermífugo aí que já criou resistência, né? Os bichos, os parasitas, os vermes, já criaram resistência. E aí o senhor compra aquilo, maneja o gado, gastou dinheiro, gastou tempo, colocou seus animais ali presos, às vezes se machucando para tratar, e o que acontece? Eles estão resistentes, não vai funcionar, os parasitas vão ali, ainda tá dando risada do medicamento, porque não vai morrer. É igual antibiótico quando a gente usa e a bactéria já está resistente. Isso acontece também com os animais da sua propriedade. Por isso, o vermissal é aqui um composto muito especial, muito eficiente, porque ele mineraliza, ele tem um mineral, né, que vai estar ali aditivando, suplementando a alimentação do seu gado. Ele é antianêmico, ele tem muito ferro, então a anemia vai acabar aí junto com os seus animais e tem o efeito vermífugo, não vai ficar verme nenhum, que é aquele inimigo silencioso que fica sugando a energia, fica sugando o sangue do seu animal e lá na frente vai ter, às vezes, ter perdido 40, 50 quilos de peso na hora da venda. O senhor contava em obter 18 arrobas no seu, por cabeça e vai chegar no máximo 16. E vai ver só lá na frente, porque ele é silencioso, o senhor não tem como ver. Não é como o carrapato ou a mosca, ele está escondidinho. Então, vamos voltar para a oferta? A oferta é muito boa porque, além do preço ser bom e o produto ser maravilhoso, ainda tem presente. Então, na compra de 200 tratamentos do vermissal, o senhor vai levar de presente uma cela de couro legítimo no modelo americano ou australiano que vai ser entregue aí na sua casa junto com o nosso produto. Não é? Isso é coisa boa que só a Champion tem condição de fazer para o senhor. Então, liga para a gente. Está vendo aqui na tela o nosso 0800? Nós temos uma equipe de televendas pronta para explicar, para saber qual é o seu problema, a sua necessidade, para fazer uma venda boa, uma venda técnica. Não é uma venda de uma vez para ganhar dinheiro em cima do nosso cliente apenas. Não, é para atender o nosso cliente
para que a produtividade dele aumente e ele continue comprando da gente, porque quem vende bem, vende sempre. E é por isso que a Champion é líder de mercado há mais de 50 anos e tem esse tamanho dessa indústria aqui, com tantos funcionários trabalhando muito seriamente para atender o senhor. Liga agora para a gente no 0800 e vamos lá, vamos levar o vermissal e a sela de presente. Tá legal? Champion, quem usa, recomenda. Amigo pecuarista, a Champion tem um recado muito importante. Você já conhece a nossa loja virtual, certo? Acesse agora o nosso site e conheça melhor nossos produtos falando com um consultor pelo chat. Se preferir, compre sem falar com ninguém, apenas clicando no ícone. Pague com cartão de crédito ou boleto bancário em um ambiente seguro. Acesse também pelo seu smartphone ou tablet. E na loja virtual da Champion, você encontra preços e condições exclusivos. Conheça também nossos kits personalizados com frete grátis para todo o Brasil. Não perca tempo. Acesse www.champion.ind.br e adquira soluções que seu rebanho merece. Champion Saúde Animal. Quem usa, recomenda. É, infelizmente o programa Amigo Pecuarista está terminando. Quero agradecer a sua companhia. Sua companhia muito nos honra. Fico muito feliz, muito contente saber que você está nos assistindo. Obrigado pela sua audiência. A gente se encontra sempre aqui no programa Amigo Pecuarista. Felicidade para você. Deus nos abençoe a todos, né? Champion, quem usa, recomenda. Você que acompanhou o programa Amigo Pecuarista, todas as ofertas anunciadas valem por mais meia hora. Pode pegar o telefone, pode ligar e aproveitar. Pode também acessar a nossa loja virtual www.champion.ind.br.